Chute na área, 43! E aí, jovens da Lista Área 43, Ronaldo Morales, cidade de Cambé aqui agora. E se tem coisa nova, se tem novidade, se tem upgrades, nós estamos com um vídeo novo no canal para você que nos acompanha. Vamos chegar chegando e vem junto com a gente nesse vídeo. Como eu falei, sem cerimônia, vamos chegar chegando aqui. Agora a gente já nem avisa mais que vem, né, mano? Pra já pegar os caras ali com a mão na massa. Meu jovem. Tudo bom, cara? De carcaça, beleza. Meu amigo, ficamos sabendo que você tava desmontando o motor do Opalão, então tá aqui. Já pegamos, falei, meu, vamos correr pra lá que, né, a gente tem que mostrar as novidades pra essa galera que acompanha a gente. Então, eu... Na verdade, agora já tô fechando ele, né? Tô montando. Ah, por causa da última vez, agora eu fiquei assustado, né? Porque falei, não, agora eu tenho que desmontar e revisar parafuso por parafuso pra não correr mal o risco. Mas tá tudo perfeito, tudo belezinha, tudo zero. Pra galera que acompanhou os vídeos anteriores no canal, já sabe, né? A gente vê que um dia mostrou tudo em cima do carro ali, biela de alumínio nova, pistãozão forjado novo... Que nem eu coloquei essas bielas de alumínio, são mais leves, então, queira ou não, deu mais potência. Os pistão são maior, da FP eu tirei, estão tudo novo, parece que nem usou, estão tudo zero. E queira ou não, deu mais potência. E eu não tinha testado o carro, assim, ligando o Buster com as duas turbinas. Aí eu deixei para andar lá, porque na rua é perigoso, né, cara? Não tem como acelerar, né? Aí na primeira puxada que eu fui dar lá, ele deu um tranco, chicoteou e quebrou o amortecedor traseiro. Só que tava com muita potência, tava com muita pressão. Aí eu fui de boa, tal, tirei pressão, não tinha outro amortecedor para trocar na hora lá. E fui diminuindo pressão e tentando andar. Ia rebolando a pista, tirando o pé, e foi indo. O pneu não grudava de jeito nenhum, porque sem um amortecedor ficava pulando, quicando, né? Aí, né, mesmo assim, ainda eu perdi só duas posições. Ainda consegui manter duas ainda, aí fiquei décimo segundo. Mas potência tem, eu fiquei contente pelo carro, agora tem potência. Outras perguntinhas mais aí sobre o último evento que teve, né? Deu suas passadas. As reboladas? É, deu umas chicoteadas lá, teve que tirar o pé. Então, assim, nesse sobe e desce aí do posicionamento da lista, a gente começa a observar que tá rolando umas rivalidades internas, que vocês sempre estão se pegando ali, sobe um e desce, um ganha, tu perde e volta. É assim, né? Tipo aquele negócio, você, o invicto e o Malassis, cara. Tá sempre no bolo ali. Cara, ali virou um trio que eu vou te falar, viu? Mas, rapaz, criamos uma amizade ali entre nós três, por causa desses pega nossos lá, ficou uma amizade muito boa, viu? E é sempre um prazer andar com eles, cara. Os caras são gente boa. Perdendo ou ganhando, nós somos tudo amigo. Thank you.
não é a mesma passada. Novamente no sobe e desce das posições das listas. No sobe e desce de posições da lista, eles vão se enfrentar de novo. Vamos aproveitar aqui que tá a pista ali parada por uns minutos. Estamos aqui com o Neto Malassice, golzão, tração dianteira, fazendo bonito aí na lista. E agora está esperando aí o seu oponente. Tem 3 minutos agora para apresentar o carro aqui na pista. Se não, Netão ganha a posição e sobe na lista aí, né, Netão? Positivo. Netão sobreviver de dianteira na lista. É. Não é fácil, não. A coisa é só não tá míssil. Fácil, mas... Vamos brincar. A luta continua, né? Vamos continuar. Show de bola. Parabéns, Netão, pelo carro. Valeu. Fazendo sempre bonito aí. Boa sorte. E vamos com tudo. É, galera, e o bacana também é isso, né? Às vezes, assim, você conhecia o cara de estar passando ali, aí de tanto desafio um e outro, e enfrenta o outro na lista ali, aí vocês acabam conversando depois, então, você aí virou essa amizade, né? Igual o Neto Malassice, tinha tanta proximidade, agora onde se encontra, você já começa a trocar ideia. Sim. Então, esse que é mais uma coisa bacana e positiva da lista. E o Reginaldo, que é o, talvez ali, o que você mais, vamos dizer assim, mas andou junto ali, e você ganha, e ele ganha, e aí volta no evento, e assim vai. O cara trouxe até os canos ali para fazer o Santo Antônio teu carro, né, galera? Vou até dar um closezinho ali. Trouxe. Tá, é, aí, ele colocou lá um dia no grupo, falou, alguém pode me ajudar a fazer o Santo Antônio? Eu não pensei duas vezes, cara. Falei, ó, eu ajudo, cara, porque a gente tá ali e a gente tem que ser unido, né? Que é o que nem o que faz o espírito da lista ali, a união. E aí ele comprou os canos, tá ali já, agora tô esperando ele tá mexendo no câmbio do carro. Assim que ficar pronto, vai trazer pra cá já pra nós fazer, pra ele andar no Armagedon lá, mandar filé. Então vai trazer o Santanão pra cá, você vai dar uma mão pra fazer o Santo Antônio do carro, né, é. Que você sempre desafia na lista. Olha só que bacana, né, galera? Isso aí é o espírito da lista Área 43, todo mundo se ajudando aí, né? Duca, o carro tá aqui do lado, galera. Vamos mostrar pra vocês aqui, né? Já desmontadinho. O pneu, que era aquele pneuzão grande que a gente filmou, tá no carro ali. Mas, pelo que você sentiu o carro lá, você vai fazer o que agora? Vai manter esse pneu? Tem um outro pneu em mente? Vai então, voltar pra trás e usar aquele que já tinha usado? Como que tá isso aí? É, eu vou usar outro pneu. Eu vou voltar no radial. Só que aí eu consegui... Um pneu, ó, que nem quando eu usava o radial, ó, os primeiros que eu usava era esse aqui, ó. Tá vendo? Bem menor. Aí agora eu vou conseguir esse aqui, ó. Que é um radial também, só que bem maior. Bem maior. Então eu acho que vai melhorar bastante. Em relação ao pneu que tá ali no carro, esse MT que tá aqui, ele é um pouco menor. Isso, esse é 11 polegadas e meia, aquele lá é 14. Joia. Aquele é bem maior. E aí... Como se diz, né? Vai fazendo teste, vai tentando fazer os acertos para colocar o carro no chão e fazer ele tracionar, né? É porque o meu problema antigamente era a potência.
que dava 1,7 kg, não ia mais. O carro você via que amarrava de alta, não ia. Agora a potência tem de sobra lá, porque, rapaz, é forte. Eu nunca andei num carro assim. E agora é fazer da chão, né? Fazer da chão pra conseguir andar bem ali. Então aí agora você já também mandou fazer os amortecedores numa configuração nova? Como é que é? Já tá pronto ou tá fazendo? Não, já fiz, já tá pronto. Porque o que eu tava usando ali, ele é muito fino, então ele quebrou a haste. Agora eu fiz uma mais grossa, bem mais resistente. Vamos colocar pra ver se vai dar certo, né? Vamos aproveitar, cara, que o motor tá aberto ali, vamos ver, né? Já tá fechado, mas vamos ver se dá pra ver alguma coisa ali da biela de alumínio, do pistãozão novo ali. E é legal, né, ver o carro aqui assim, né, cruzão, né? Então vamos tentar dar um foco aqui, galera, olha lá. Então tá aí, 6 bielonas de alumínio, né, mais leves, aguenta mais aí, né, pressão de turbo e potência no motor. Vamos ir pro outro lado ali agora. Vamos ver os pistões aqui como é que estão. Tá aí, ó, tudo no lugar já, né? Motor fechado agora então, né, carcaça? Já agora... Fechado, só pôr o cárter e pôr no lugar. Então, eu tava usando o cárter do Opala, né? E só que quando eu pisava no freio lá no final, eu via que a pressão de óleo caía um pouco. Eu falei, isso aí vai prejudicando o motor, né? Aí eu peguei o pescador de óleo do Ômega com o kart do Ômega, que já tem os defletor dentro, que eu acho que isso aí vai melhorar muito. Como o meu carro não tem um agregado, dá para mim pôr o kart do Ômega. Aí eu acho que na hora da frenagem lá não vai dar falta de óleo. Então tá aí, mais uma em busca de melhorar o carro e de fazer algo que, né, não prejudique ali o desempenho do carro nas corridas, né? Então esse aí é um teste aí, vai colocar e ver se ficou bacana. Mas eu acho que vai funcionar bem sim, porque aí o pescoço é bem menor, ó, já pega óleo mais cedo, né? Acho que vai dar certo. Em relação, por exemplo, a embreagem, a câmbio, daí não precisou mudar nada, mantém ali como tá, aguenta a pancada? Aguenta, rapaz, tudo perfeito, tudo perfeitinho. Eu tirei a embreagem já é a embreagem antiga que eu uso. Mas tá tudo perfeitinho, tudo filé. O câmbio também tá, não fez barulho, nada, e tá aguentando. A gente não gosta de deixar passar nada, né, meu? E a galera que tá acompanhando os vídeos já sabe que esse cara aqui, ele é uma figura, né, velho? Esse jeitão dele aqui, ele solta umas pernas, a gente, né, captura aqui e solta no vídeo aí pra vocês. Eu tinha perguntado sobre o câmbio do carro, daí em off aqui você falou, cara, explica qual que é o câmbio do Opalão ali pra essa galera. Câmbio do Landau, 3 marchas. Landau 3 marchas. Eu usava o Clark 260, mas quebrava a terceira, não aguentava. Aí eu coloquei esse do Landau, já faz 5 eventos já que eu ando com ele, tá perfeito. Olha só, e tem mal uma carta na manga ainda, cara. Se quebrar esse câmbio do Landau aí, pra onde que você vai? Aí vai pro câmbio 1213. De caminhão a diesel. Esse carcaça é a figura, galera. Bom, galera, então é isso aí. Pra você que tá acompanhando o canal, nós vamos chegando ao final de mais esse vídeo aqui. E é lógico, se tem novidade, se tem upgrade, se tem alguma coisa acontecendo, a gente corre e vem pra mostrar pra essa galera aí em primeira mão. E pra você que curte aqui, esse figuraço aqui, o Carcaça Opala, já solta o dedo no like aí. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para receber em primeira mão esse conteúdo que, como eu sempre digo, é feito com exclusividade para você. E tamo junto, Lista Área 43, a maior e melhor lista do Brasil. Ó, falou, jovem! Tá ficando marca. Essa marca aí ficou registrada, viu?